Minha visão, eu jogo Free Fire, eu também tenho vontade de ser influencer lá do bagulho lá e tá no desenrolo. Mas boa, não, é um bom. Mas não é um sonho que você tem na tua alma. Caralho, eu quero ser Free Fireiro porque, tipo... Será que os moleques que não assistem, que não vê esses Serol, vê esses moleques aí jogando, eles não falam, pô, eu quero ser igual esse moleque. Eu sei que tem muitos que vê pelo aspecto do dinheiro, mas eu acho que deve ter uns gamers, se espelha no Elgado.